Questões assinadas, Coisas da Casa. Nesta edição, com o arquiteto Lucas Faconte. Lucas, e uma vitrine lúdica, muita cor e brincando realmente com toques muito especiais. É verdade. A ideia foi dar uma quebrada na linha de vitrines que vinham sendo feitas, todas muito legais também, né? E mostrar, de repente, um pouquinho de um outro lado da Coisas da Casa, né? Que tem peças também mais jovens, mais divertidas. A gente escolheu algumas peças que tem um ar meio retrô, bem coloridas, né? Então, a ideia foi essa, uma vitrine divertida, lúdica, que chamasse atenção e quebrasse um pouquinho aquele clima meio formal, né? Mostrar um outro lado da loja. Legal. E é interessante porque a cor, o colorido, trazer o colorido para o decor é uma certa tendência, né? A gente vem saindo do nude, né? Dos beijinhos, dos cinzas, né? Dos pretos puros, né? E vai navegando por um colorido um pouco mais intenso, umas brincadeiras que animam um pouco também o decor, não é? É verdade. A gente passou um período meio minimalista, né? Depois começou a vir um pouco mais de materiais naturais, de madeira, mas ainda com predominância dos tons neutros. Até o preto entrou um pouquinho mais, o escuro. E agora está com muita força o colorido, né? Às vezes, lógico que a vitrine é uma coisa meio exagerada, né? Porque a gente tem uma liberdade E é diferente, não é um ambiente para se viver, né? Tem que chamar a atenção, uma outra ideia de projeto. Mas o colorido, mesmo nos projetos residenciais, comerciais, tem aparecido demais. Às vezes, lógico, um pouco mais discretamente, através de peças, de detalhes, mas é uma tendência. E aí a gente percebe uma coisa, eu acho uma coisa interessante. A gente sempre comentava que os tons de azuis não são muito fáceis da gente adequar a decoração, né? Eram sempre mais complicados. Mas vem uma geração de tons de azul, que remetem ao azul, essa coisa mais Tiffany, né? Os azuis, o verde turquesa, né? Fazem uma conexão muito interessante, até com tonalidades que a gente não imaginava. Você usou ali vermelho com esse turquesa, que dá um contraste muito especial. É verdade, são cores quase opostas, né? Eu acho que o azul, ele é muito ligado a coisas mais institucionais, ele tem um ar muito sóbrio, né? Lembra escola, lembra escritório de advocacia, tem essa coisa meio formal do azul, de ser uma cor nobre, né? E eu acho que o turquesa, esse azul um pouco mais claro, alegre, ele trouxe o azul de volta com uma roupagem mais jovem, né? Então a gente consegue compor com outras cores, fica uma coisa mais leve. E a composição com vermelho realmente é uma coisa ousada, tem que fazer com critério. Mas eu acho que ficou bem chamativa, no caso, bem bonita e deu uma alegrada no contexto geral da vitrine. No quesito mobiliário, a gente começa a perceber uma tendência muito forte, mesmo no design mais moderno. E vamos combinar, né, que na verdade nesse momento que a gente vive hoje, o decor ele é muito eclético, né? A gente consegue fazer algumas misturas e que acabam dando combinações muito agradáveis, muito interessantes e que, claro, remetem a possibilidades muito diferentes, né? A gente percebe que hoje vem os pés palito, você hoje consegue combinar uma peça dessa com um design que era de outro momento, né? Como a tulipa que você usou, a cadeira, quer dizer, dá pra gente fazer brincadeiras, viajar um pouco mais nesse decor, não? É verdade, a gente já tem agora uma herança de design, uma herança cultural, principalmente do começo do século passado, até os anos 50, 60, né? Que é muito rica, né? Muita coisa legal foi feita. E agora essas gerações convivem numa boa, né? Então, mesmo num ambiente moderno, com design atual, algumas peças que remetem a essas eras passadas do design, esses clássicos, valorizam bastante o espaço, né? São peças que são reconhecidas no mundo inteiro, né? Então, ela tem um valor cultural e é incrível.
Você sabe uma coisa interessante? Quando eu mudei para o Guarujá, né, alguns anos atrás, alguns apartamentos que eu visitei tinham móveis antigos, móveis originais, né? Alguns móveis italianos, outros produzidos nos Estados Unidos, né? E era curioso como as pessoas, na verdade, colocavam aquelas peças como peças a serem descartadas, né, no decor. E hoje a gente vê a restauração dessas peças, de algumas peças que são peças assinadas, as pessoas às vezes nem sabem disso, né? São peças assinadas que dá para você recuperar, criar, dar uma outra roupagem. E muitas vezes até nos revestimentos, pisos, né? Às vezes embaixo de um carpete ou outra coisa, você tem lá piso de taco, que ainda é interessante, que ele remete a essa linha retrô. É interessante trazer um pouco isso. Tem muito a ver com a sustentabilidade também. E é uma herança cultural, né, do Brasil, quer dizer, são que vale coisas... vale a pena resgatar. É, vale, vale. Eu acho que tem coisas que remetem pra gente, às vezes, à nossa infância, a uma casa de vó, a uma, né, e coisas que vale a pena a gente manter por perto. De repente, até a questão das cores está sendo muito usada nesse... Sim. Então, às vezes, uma peça antiga com um colorido diferente, uma pintura, uma laca, uma coisa que deixe ela com um ar mais jovem, renovado, mas que você mantenha ali um link com o seu passado, com o passado do nosso povo, né? Que eu acho que é importante, é bonito, né? Tanto uma história tão rica, tem que ser valorizada. Aproveitar realmente, né? E claro, usar isso como recurso do decor, né? Com certeza, sem dúvida. Perfeito. Vitrines assinadas, coisas da casa. Nessa edição, o arquiteto Lucas Faconte. Bom, e a sua vitrine lúdica? Bom, vale a pena passar por aqui pela loja, visitar, conhecer um pouco dessa assinatura, né? Da personalidade, do estilo do Lucas Faconte. Obrigado por participar conosco. Eu que agradeço. Sem dúvida, a vitrine ficou muito bacana. Muito obrigado, prazer mais uma vez. Já somos parceiros aí de vários trabalhos, né? E obrigado a Coisas da Casa e ao programa mais uma vez pela parceria. Perfeito, obrigado. Home Decor. O bom design é para todos. Shirley Vaz Vedovati. Arquitetura e interiores. A garantia de uma obra tranquila. Sua obra com final feliz. Coisas da Casa. Diferente de tudo que você já viu. Elegante. Sofisticada, contemporânea. Venha e surpreenda-se. No Gonzaga e Praia Mar Shopping. Coisas da Casa, assessoria em decoração.
Nosso programa fica por aqui. Obrigado pela sua companhia. Nos vemos novamente amanhã, aqui na TV Unisantos, se Deus quiser. Programa Casa, Estilo e Design. Oferecimento: Nova Revestimenta. Surpreendente. Ideias Luminosas. Sasmoon Lighting Solution. Patti Home Decor. O bom design é para todos. Coisas da Casa. Assessoria em Decoração. Azuri Design e Decoração de Interiores. Asas da Criatividade. IT, Ambiente Inteligente. Um mundo mais belo está à sua espera.